Como é difícil acreditar quando eu não posso ver. Será que vai acontecer? A minha impaciência mexe com minha estrutura e ativa ansiedade. Mas eu não vou deixar de crer. Mas é neste momento que Deus entra em cena e o tempo deixa de ser um problema pra mim. E eu desacelero e passo a acreditar que no final de tudo Ele vai cuidar. E não existe nada que impeça. Eu conheço o dono da promessa. Ele se mantém fiel a mim. Ele se mantém fiel. E por mais que eu tenha pressa, o tempo não anula a promessa. Não, não. Ele se mantém fiel a mim. Ele se mantém fiel a mim. Mas é neste momento